político passa fome. Já viu rico passar frio? Depois das 10 é quase 4. Que pátria amada, que mais gentil. Essa é a verdadeira face do Brasil. Já viu político passa fome? Já viu rico passar frio? Depois das 10 é quase 4. Usava drogas numa noite fria pra poder me esquentar. Ainda me lembro quando eu me virava para arrumar o dinheiro para poder me drogar. Ainda me lembro das pessoas afavoradas que eu usava pra me sustentar. Ainda me lembro quando eu vivia sem esperança nenhuma. Ideia vai, ideia vem, eu não sou melhor que ninguém. Quem sou eu pra falar mal de alguém? O meu estilo é esse mesmo e não tem jeito. Nascido em Mauá, eu sou do gueto. Parando pra pensar e parando pra rever algumas coisas assim que tem que ser. Contraste social aqui no Brasil não é pátria amada, também não é mais gentil. É verdadeira palhaçada sem proceder. Eu tenho que tá ligado pra entender. Autogestão é solução pra mim e pra você. É só parar, ler e acender. Que pátria amada, que mais gentil. Essa é a verdadeira face do Brasil. Já viu político passa fome? Já viu rico passa frio? Depois das 10 é quase 4. Que pátria amada, que mais gentil. Essa é a verdadeira face do Brasil. Já viu político passa fome? Já viu rico passa frio? Depois das 10 é quase 4. Salve coletivo Monstrek, toca FK, Rio de Janeiro é nóis. Tudo excluído vai.